Olá pessoal, e hoje no intervalo da nossa batalha Beyblade nós vamos divulgar o canal Nada Entendo. É um canal dedicado a vlogs e vídeos de games. Então é mais um canal que nós estamos recomendando. Prestigiem, se inscrevam e curtam os vídeos desse canal. E se você quer que a gente divulgue o seu canal também, é só escrever na descrição: eu quero que vocês divulguem o meu canal, colocando uma breve descrição sobre o seu canal, o que você quer que a gente fale aqui nesse intervalo. Um grande abraço e vamos ao vídeo.
agora que você já assistiu o vídeo, deixe o seu gostei. Escreva aí nos comentários qual batalha que você gostaria de assistir. E também deixe seu comentário sobre as nossas batalhas, os nossos gameplays e o que você gostaria mais de ver aqui no nosso canal. Grande abraço e até a próxima!